O PRB é o partido mais novo do Brasil e o que mais cresce. E é muito bom participar de um partido desde o começo, tendo espaço para expressar suas ideias e ideais de liberdade, democracia e justiça. No PRB, a gente precisa de você para juntos construirmos o Brasil dos nossos sonhos.